Fala moçada, professor Bruno voltando para o nosso curso de Python e na aula de hoje, continuando o assunto sobre banco de dados, nós vamos aprender a criar conexão com o banco de dados e também criar tabelas via programação. Caso vocês precisem criar tabelas ou queiram fornecer o recurso para criar novas tabelas via programação, nós podemos fazer isso, vamos aprender isso na aula de hoje. Então, o que eu peço para vocês? Já se inscreve aqui no canal, meu bom. Se inscreve aí e ativa o sininho, porque só assim, ativa o sininho para todas as notificações, só assim você vai receber as notificações do nosso canal, que aqui são aulas de segunda a sexta. Assim você fica inteirado de todo o nosso conteúdo. E eu te peço também para já fortalecer o nosso canal clicando no joinha. Por quê? Porque aqui, o nosso projeto aqui do canal é muito interessante. Nós temos aulas de segunda a sexta, sempre fornecendo conteúdo de qualidade, certo? Conteúdo aí voltado para a área de informática, desenvolvimento informática, de qualidade e totalmente gratuito, beleza? Então, para ajudar a fortalecer o nosso projeto, a gente continuar cada vez mais produzindo conteúdos de qualidade para essa comunidade aí, se inscreve. Clica no joinha. Também compartilha o nosso conteúdo, segue a gente aí no Insta e no Face e compartilha nas suas redes sociais. Isso aí vai ajudar a divulgar, propagar o nosso canal. Você que quer ajudar de uma outra maneira, você também pode, no link na descrição dos nossos vídeos, tem os links aí para as nossas vaquinhas. Você que quer e pode contribuir de uma outra maneira, tá aí essa outra forma, tá bom? O conteúdo do site, para quem ainda não sabe, está sendo reformulado, ok? Eu tirei as apostilas e estou colocando diretamente o conteúdo para acesso direto, tá? Estou colocando o conteúdo para acesso direto aqui, ó, em cursos online gratuitos. Vocês vão ter acesso a todo o conteúdo diretamente aqui. Já estou colocando C++ e CSS3. CSS3, inclusive, eu já terminei, tá? Basta acessar, ó, tem todo o conteúdo das aulas aqui. Clica aqui no menu, vocês vão ter acesso ao conteúdo aqui, ó, todo escrito aqui para vocês. Tá vendo? Um acesso bem fácil e direto. E no final, vocês vão ter a aula relacionada a esse conteúdo, tá bom? Tem também aqui a área de posts, onde eu coloco, vou colocar posts novidades aqui, coisas interessantes da área de informática, tutoriais rápidos, já tem muitas coisas ali em posts, vocês podem dar uma fortalecida aí também pra gente, beleza? Bom, então vamos ao Python aqui, aula 48, vamos criar um novo arquivo, aula 48.py e vamos ao import do SQLite 3 e também do SQLite 3. Vamos dar um import aqui em error para a gente ter acesso às mensagens de erro. Bom, como que a gente cria uma conexão com o nosso banco? Nós criamos na aula passada aqui o banco agenda, ok? Com a tabela contatos. Nós vamos inclusive deletar essa tabela aqui, ó, delete table. Por que que nós estamos deletando? Porque nós vamos aprender a criar a tabela via programação usando create table, beleza? Então tá aqui o nosso banco, aqui, ó, nesse caminho, certo? Nós vamos precisar dele aqui, ó, já copiei. E agora vamos entender como que a gente realiza esse processo. Nós vamos criar um método, nós vamos criar uma função para poder criar a conexão para mim, porque nós vamos usar essa função direto. Nós vamos precisar da conexão direto aqui em todo momento que a gente for inserir, deletar, atualizar, consultar, nós vamos precisar do registro da conexão. Então fica mais fácil se a gente criar um método, ok? Simplesmente passar a usar esse método quando a gente for realizar essas rotinas do banco. Eu vou chamar esse método de conexão banco, ok? E vou passar aqui o caminho do banco de dados. Beleza, onde está o meu banco de dados? Se eu não quiser passar via parâmetro aqui, ó, não precisa não, tá? Aqui, ó, por exemplo, eu não quero passar esse parâmetro por parâmetro, eu quero simplesmente chamar o conexão banco. Beleza, não tem problema nenhum. A gente pode criar aqui dentro o caminho e passar para ele aqui, ó, o caminho onde vai estar a nossa conexão. Lembrando que toma cuidado aqui com o contrabarra, né? Que é um caractere de escape aqui. Para ele não usar como escape, a gente usa contrabarra,
Beleza? E aqui o nome do banco, que é, qual que é o nome do banco? Agenda.db, né? Vamos copiar ali, cola aqui. Tá aqui o nosso caminho, beleza? Onde está o nosso banco e o nome do banco. De posse disso, nós vamos também criar uma variável aqui, conexão, que nós vamos adicionar, iniciar, por enquanto, com o valor none. Usando aqui o bloco try, certo? Bloco try except, para a gente é o tratamento de erros, né? Caso aconteça algum erro ali nessa rotina, nós vamos emitir uma mensagem ali em except. Então, nós vamos tentar aqui, ó, realizar a conexão com o SQLite 3.connect e simplesmente passar para ele aqui o caminho, aqui, ó, caminho da nossa conexão. Caso ele conecte, beleza, lindo, maravilhoso, foi feita a conexão. E se ele não conseguir conectar? Se ele não conseguir conectar, nós vamos passar para ele aqui, ó, R de erro, tá? Ou é X, né, de except, vocês que sabem aqui o nome da variável, e nós vamos dar aqui um print nesse erro para a gente ver o que que está acontecendo. E no final de tudo, nós vamos dar um return da nossa conexão, beleza? Então aqui nós criamos uma função, um método, para poder fazer a conexão com o banco de dados. Então deu certinho, ele retorna a conexão. Não deu, ele vai dar esse print aqui para a gente com a mensagem de erro. Então é assim que a gente cria uma conexão, certo? Com o nosso banco de dados. E usar isso via método facilita muito o nosso trabalho. Vamos aprender então agora como criar. Isso aqui foi a conexão. Que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Criar conexão. Conexão. Beleza? Vamos aprender aqui agora a criar uma tabela. Se eu precisar criar tabela via programação, qual que é o procedimento? Nós vamos criar uma variável aqui que vai ser VSQL, certo? E nessa variável nós vamos colocar aqui todo o conteúdo, todo o procedimento para criar a tabela. Ah, mas eu não sei SQL, eu não sei como criar a tabela. Aqui no nosso programa, ih, já paguei, né? Quando a gente cria a tabela aqui, ele mostra aqui no DDL o comando. Ele também aparece numa janela, né? Quando a gente cria a tabela, ele aparece aqui o SQL usado para criar a tabela. Vocês podem copiar e guardar isso aí, tá? Caso vocês queiram utilizar isso no programa de vocês. Mas vamos fazer aqui, ó. É muito simples. Eu vou usar aqui, ó, três aspas para poder seguir a formatação aqui, para a gente poder dar Enter aqui na string, tá? E não dá erro. Se a gente não usar, ele vai dar erro, né? Então, o comando aqui, ó, create table, só para dar o enter aqui, para poder ficar mais claro o comando, tá? Para não ficar tudo em uma linha só e ficar confuso, tá bom? Então, create table, o nome da tabela, TB underline contatos, e agora aqui nós vamos entrar com os parâmetros, colunas da nossa tabela, né? Beleza? Então, tá vendo? Por isso que a gente deu o aspas triplas aqui, para poder trabalhar com várias linhas, a string com várias linhas. Então, primeira coluna aqui, ó, N, underline. Eu tenho anotado aqui, tá? Vamos criar a mesma tabela que nós fizemos na aula passada. Então, ID, contato, ele era integer, inteiro, ele era chave primária, então, primer key, e é do tipo auto incremento, auto-increment. Nós criamos também o T, nome contato, e era varchar tamanho 30. Criamos, deixa eu conferir aqui qual foi o próximo, criamos telefone, né? T underline telefone contato, que era também varchar tamanho 14. E por fim criamos T e-mail contato, também varchar, e era tamanho, deixa eu conferir aqui, 30 também, deixa eu ver. Isso, 30 aqui, olhando a minha colinha aqui, 30. Beleza. Então criamos o comando aqui, o comando SQL, para criar a tabela.
Agora a gente tem que rodar esse comando. Então nós vamos criar uma função aqui também, ó, def. Vamos chamar de criar tabela. Criar tabela. Toda vez que a gente precisar criar a tabela, criar uma tabela, o que que a gente precisa passar? Nós precisamos passar a conexão, certo? E precisamos passar também o SQL. Vamos criar então aqui, ó, uma variável que nós vamos chamar de vcon, variável com, que vai receber, que vai fazer aqui, ó, a conexão com o nosso banco de dados. Lembrando que o nosso método, se tiver tudo ok, ele retorna a conexão que foi criada aqui. Então, vcon, nesse momento, está recebendo a conexão. Eu poderia criar a conexão aqui e fechar ela logo em seguida? Poderia, sem problema. Mas eu vou criar aqui, executar todo o procedimento e fechar a conexão no final, tá? Vou dar um close aqui, ó, no final, tá certo? Então vamos lá. O que que nós vamos fazer no método criar tabela? Vai ser o seguinte. Podemos colocar também dentro de um try, tá? Não tem necessidade não, não tem obrigatoriedade. Mas nós vamos colocar para facilitar a nossa vida, caso aconteça algum erro. Então, exception, nós vamos dar um print aqui nessa exceção. Então, try. O que que nós temos que fazer aqui no Python? Nós precisamos criar um cursor, certo? Que vai ser o responsável por andar ali na nossa conexão. Então, vamos chamar ele de C, tá? Só C. E falar que da nossa conexão, o que que a gente pode fazer aqui? Deixa eu ver, tá vindo aqui, né? Vai vindo criar tabela, nós precisamos passar para ela a conexão e o comando SQL, certo? O com nós vamos passar aqui, então tá vindo aqui da nossa conexão, isso mesmo, conexão, nós vamos chamar aqui o cursor, certo? E criamos o nosso cursor. Agora, com o cursor, nós conseguimos executar o comando SQL. Então, executar o quê? O comando SQL que vai estar vindo aqui. Ok? Beleza. Se isso tudo der certo, nós vamos dar um print com a mensagem. Tabela criada. Beleza? Joia. O que que nós temos que fazer agora? Rodar a nossa função. Toda vez que eu quiser criar essa tabela aqui, ou criar outra tabela. Para criar outra tabela é só a gente fazer outro select aqui, ó. Outra query aqui. Beleza? Ok? Então vamos rodar aqui agora a nossa função criar tabela. O que que a gente precisa passar para o criar tabela? Nós precisamos passar a conexão e o SQL. A conexão está em vcon e SQL está em vsql. Então, vcon e vsql. Beleza? Então, assim, quando a gente rodar esse programa, nós vamos criar a tabela. Então, olha só, não tem nenhuma tabela aqui no nosso banco de dados agenda. Nós vamos rodar o nosso programinha em Python. Não deu erro nenhum. Ele apareceu tabela criada. Vamos ver aqui, ó. Tables, vamos dar um refresh. Agora nós temos aqui a tabela contatos criada. Dá um clique duplo aqui na tabela contatos, olha lá. Toda a estrutura da tabelinha contatos foi criada. Então, toda vez que eu quiser criar uma tabela via Python, tá aqui o procedimento para criação da tabela. E se eu quiser criar outra tabela, o que que eu preciso mudar? Eu preciso simplesmente atribuir um novo conteúdo à variável VSQL. Eu posso usar essa função para criar qualquer tabela, tá? Qualquer tabela dentro do meu banco de dados. O que vai mudar é o create table aqui, um create table para cada tabela que eu quero criar. Então veja bem, eu posso chamar simplesmente aqui, ó, criar outro conteúdo aqui, ó, outro conteúdo, tá? Para uma outra tabela e novamente chamar a função. Quer ver? Vamos criar aqui, ó, TB contatos 2, certo? Então olha só, nós vamos
rodar. Esse aqui a gente não precisa criar mais, né? Esse aqui já foi, ó. Ver com esse que é esse que já foi, certo? Então, porque senão ele não existe, né? Não tem como ele criar a tabela novamente. Então, run activou o file, ele vai me dar a tabela criada. Se a gente fizer o refresh aqui, agora a gente tem duas tabelas, TB Contatos e TB Contatos 2, certo? TB Contatos 2, obviamente, eu vou deletar, porque a gente não vai precisar, certo? E tirar isso aqui do nosso código, que a gente não precisa, só para poder mostrar para vocês que nós podemos criar, utilizando a tabela, a função criar tabela, nós podemos criar quantas tabelas nós precisarmos. Beleza? Então, na aula de hoje, nós aprendemos a realizar a conexão, criar a conexão e criar também tabela usando o próprio Python. Esse foi o conteúdo da aula de hoje. Você não é inscrito, se inscreva aí para fortalecer, já deixa aquele super like. Também segue e compartilhe o nosso conteúdo nas suas redes sociais. Vou ficando por aqui, até a próxima aula. Um abraço.